ele vem para as mulheres do campo aproveitarem as hortaliças excedentes da horta que elas vão produzir, né? E agregar um valor a essa hortaliça, as hortaliças que elas estão produzindo. Então a gente vai fazer assim, ó. Ele é importante também, assim, porque tu tem as hortaliças, elas têm sazonalidades, né? Elas têm épocas do ano que não tem. Então nesse período a gente conserva a hortaliça fazendo as conservas dela, mantém elas para um consumo durante todo o ano. Então a gente está ensinando as gurias a fazer esse processamento de hortaliças. A gente vai trabalhar também com temperos, né? Usando os temperos que tem, que são produzidos aqui na CNEAN. A gente foi colher os temperinhos, aproveitando os temperinhos que tem aqui, a gente vai fazer o sal temperados, um sal básico que serve para temperar todos os alimentos, carne, qualquer preparação, é um básico, né? E daí a gente vai fazer também conserva de pepino, vamos fazer mais epífitas para fazer um padrão para que elas, cada uma leve para casa aquilo que foi feito, né, todas igual. Daí, a partir desse picles, elas conseguem fazer depois separadinho. Querem fazer só pepino ou só brócolis. Aí depois depende da produção e da disponibilidade das hortaliças que elas têm.